Salve rapaziada, Hazuki aqui com o Days de Atari e o jogo Jurassic World. Estamos aqui nesse pedacinho, né? O tempo tá ruim aqui, nesse pedacinho do Jurassic Park aqui, pra fazer os mini kits dessa fase aqui, fechamento do parque. Então vamos lá, no modo jogo livre, na primeira parte aí já tem 5, pegaremos todos os 10, fica ligeiro aí. Aposto que não sabia disso. Vamos lá, vou tentar fazer bem rapidinho para não precisar cortar o vídeo, tá? Então, um pouquinho de paciência, eu prometo fazer tudo bem rápido quando chegar a hora. Vamos lá. Beleza, já no começo, vamos pegar qualquer personagem que tenha... que atire, que tenha arma e tal. No meu caso aqui, eu vou ter o Sr. DNA, né? Vão ter algumas lâmpadas aqui, ó. Uma. Duas. Três ali. E a última, atrás do T-Rex ali, é a quarta. Atirou as quatro, já pegou ali o primeiro mini-kit. Vamos vir aqui pra direita da fase. Vai ter aqui o banheiro onde o Donald Genaro fica escondido. Cadê? Aqui. A gente vai precisar de um personagem que tenha poder de arrombar. No caso, eu vou usar esse carinha aqui. Qualquer um que tem aquela ferramenta vermelha, tá? E aqui dentro do banheirão, tá lá, o segundo mini kit. Certo, agora tem uma parte meio chatinha aqui pra gente fazer, que a gente tem que... a gente tem que desenterrar algumas coisas, ó. Quebra aqui, pega um personagem que consiga rastrear. E vamos rastrear isso aqui até... até ele cavar num lugar. Aí. Ele vai cavar até um lugar que tem um esqueletinho. Aqui tem um esqueletinho de bode. A gente tem que achar ainda mais dois. Certo? Vamos quebrar aqui. Quebra tudo. Até a gente achar pistas aqui. Tá, aqui não tem nada. Vamos procurar aqui no monte de estrume. Aqui já vai ter outro mini kit. Aproveitando que a gente já tá aqui. Beleza, tá aí o terceiro. Vamos quebrando aqui até aparecer. A parada pra gente rastrear. Não apareceu nada. Tá bom, vou aqui pra cá que eu sei que tem um aqui, ó. Nesse cantinho aqui. A gente vai ter um outro... um montinho aqui pra cavar. Vou botar o personagem do Alan aqui, vamos cavar. Aqui vai ter outra pilha de ossos. Só a terceira que tá ruim de achar. Vamos pegando as outras paradas aí, daqui a pouco aparece. Pega o personagem da Ellie, vamos regar aqui essa planta. Vai nascer aqui uma árvore que vai levar a gente pro nosso mini kit de número 4. Beleza, só faltou um aqui. Que esse aqui realmente é meio chatinho, que falta o esqueleto do bode. Ah tá, aqui nesse canto, ó, a gente vai usar ali um personagem que tem a corda. No caso, nenhum desses aqui. Vou pegar o Barry. O Barry é um personagem mais comum. A gente vai mirar a corda dele lá em cima e vai puxar. Beleza, e aí vão cair pelo chão aqui os esqueletinhos. Olha lá. Tá lá, caindo os ossinhos do bode e o último mini kit dessa parte, beleza? Vou avançar aqui pra próxima, onde vão ter mais 5 mini kits, porque aqui já findou-se. Certo, aqui nessa segunda parte vão ter mais 4 mini kits. Então fica ligeiro aí que eu vou mostrar pra vocês. A maioria deles é bem rapidinho e fácil de pegar. Já no começo aqui a gente vai ter um. Vamos pegar um personagem que tem a ferramenta vermelha de arrombamento. Vamos arrombar aqui.
Tá lá, tá revelado o sexto minikit. No lado esquerdo da fase a gente vai ter mais um. Vou ignorar esse carinha aqui. Aí eu tentei te ignorar, você aqui não quis. Beleza, e aqui a gente vai pegar o personagem do Alan ou do Owen, que tem a faquinha. Vamos libertar o porquinho. Tá lá, o sétimo minikit. Aqui tem um outro minikit, a gente vai precisar de um personagem que enxergue no escuro. No caso eu posso usar o Timmy, que ele tem aquele óculos de visão noturna. E dentro da árvore tem o oitavo, beleza? Agora só faltam dois, sendo que tem um aqui e o outro lá em cima. Vamos avançar rapidinho aqui. Tem um aqui não, tem um na próxima fase e tem um lá em cima, né? Vou avançar bem rapidinho. Porque também é tranquilo, não vale nenhum corte no vídeo, de tão rápido que é. Vai vendo. E vamos rastrear isso aqui até ele cavar num lugar. Nesse ponto aqui... Ah, será que eu já passei o local? Não, é ali, ali. Nesse ponto aqui a gente vai precisar do personagem do Alan. Aí. Pra cortar ali. Aquele matagal. Pode ser o Owen também, se você preferir. E aí a gente monta aqui, né? Só que ao invés da gente subir, vamos pegar qualquer personagem criança que consiga entrar nessa abertura pequena. Ele vai entrar e sair lá em cima, onde já vai dar de cara com o nono minikit. Valeu? Agora, só na próxima parte que vai ter mais um minikit. Então vou fazer um corte rápido aqui e já volto mostrando ele pra vocês. Beleza, rapaziada, o próximo minikit é bem simples. Muda aqui pra você ter o personagem que vai atirar. Quando o T-Rex abrir a boca, você vai jogar um silenciador dentro da boca dele. Olha lá. Beleza, você não vai dirigir o carro, você vai atirar. Então aperta o Y e muda de personagem. Você tem que fazer isso três vezes, ó. Sempre que aparecer ali a mirinha, você atira um silenciador. Quando você acertar a terceira, vai ganhar um minikit. Bem simples, né? Olha lá, só atirar, certo? Agora já temos os 10. Bom, não vou nem terminar aqui, vou só voltar à ilha. Não esquece de salvar e sair para validar o seu progresso. E estão aí, entregue os 10 minikits. É muito importante você ter os minikits, porque eles desbloqueiam pra gente um dinossauro esquelético, que é muito legal. No caso aqui... é o Galicenossauro, como é o nome desse aqui? Galimenestene. É o Dilophosauro esqueleto. Muito bacana. Depois eu faço um vídeo mostrando os esqueletos aí. Então, não perca o Desde o Atari e volta a seguir com o Jurassic World. O canal mais completo de Jurassic Park, Lego, de jogos Lego em geral, é o Desde o Atari, beleza? É, só queria falar isso aí, me exibir, me gambar aqui, vai querer me gambar um pouco.